Ah, maravilha, obrigado. Cabeção, o Flávio falou que vai dar pra você.
Chuveiro não. Chuta! Chuta! Vai! Taca, rota, taca, taca, taca! Garante a bola! Garante a bola! Garante a bola! Boa, boa, boa! Boa aí! Alta! Guarda a fronha aí, mano. Vamos aí, vamos. Não, não, não.
Entra, entra, entra.
Porpeta! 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 Vai, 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 vai
Vamos, vamos! Felipe, faz favor aí, o Dani tá pensando nos paradas. Não, não pode entrar aqui. Aquele dia eu entrei escondido. Pede ali no médico, talvez ele tenha ali. Quando vocês estão, tá bom.
Volta de novo, volta, volta. Boa! Vai, vai ali, aí, caçava, vai! Thank you.
treba u domicilu da se razdeboro. Ne treba to. Espetacular o cara assim, ó.
Vamos de novo, vamos de novo assim. Vamos, Fal. Vocês estão aqui, ó. Vem, sai daqui. Então vai, cara, tem que correr bem mais. Muito mais tem que correr. Ainda não correu nada. Vai. Vamos, Dani. Eu cheguei aqui. Ainda poderam ter pago. Vai, porra.
Deixa atrás, Rufão! Rufão! Vai, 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 Vamos, Gilmar! Watch right, watch right. Vai, vai, vai. Opa! Ligou, Eric! 110, né?
pode, Caio. Não viu? É. Que é engraçado. Engraçado. Já. Atrás verde, atrás verde! Vem! Bora, abre! Você, Japonês! Japonês, direito! Thank you.
lado. O lado do seu menino. Que sentido você está de Vamos, Tudão! Vai, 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 isso aí, pô, isso aí. O pé, Mahar, usa o pé, Mahar. Esparadrapo, por favor. Esparadrapo. Vamos lá, gente. Vamos lá, gente. Vamos pegar junto. Pega junto. Vamos lá, parceiro. Vamos lá, pega junto. Kenzo, Junior. Vamos, Tico, vamos, Tico. Põe esse cara pra jogar. Vai, Tico. Vai, Pudim, vamos jogar, Pudim! Vamos, Vamos, agora é a estreia.
vai se tratar, né, ô cabeça? Ô, ô, Grô, vira, vira as costas. Vamos, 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 vamos!
Deu a bola! Oh, meu Deus do céu!
Hidratação, hidratação. Senhor, agora só, quantos minutos está? O jogo 23. Sem as paradas, tá? Não, cara, bateu uma mistura com você. Ele tá descendo, só. Você mora aqui? Olhei pro maneiro. Talvez acho que é a última rodada. Vamos bater! Yeah!
Nossa, que burro. É a mesma coisa. Xavi! Calma. Não, Vamos,
Quem fez o plano? Foi 10. Agora é hora de vamos ver. Vamos ver. Vamos, Deus!
vamos? Pô, Muti! Vamos! Vamos, parceiro! Estancou? É, estancou lá? Estancou, né? A não ser que ele for... Confere, por favor, por favor. Você tira. Não. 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 Objetivo? Objetivo. Thank you.
tá bom, querido? Pronto, tá ótimo. Beleza. Enfrentou hoje o Pasteur, que está invicto no Super 10, era a equipe a ser batida. A gente fez uma preparação forte para esse jogo e o jogo foi muito duro e foi decidido nos últimos minutos. Poderia ter tido um final diferente, mas infelizmente não deu. Mas foi um jogo muito bom. O melhor jogo que o Desterro conseguiu fazer no Campeonato Brasileiro. A gente sofreu por ter feito uma pré-temporada muito fraca e teve que começar a preparar a equipe durante o campeonato. Então, a gente teve muitas dificuldades, teve alguns tropeços e em poucos jogos a gente conseguiu se encontrar como grupo dentro de campo. E hoje, apesar da derrota, não posso dizer que eu estou contente com o resultado do jogo, mas apesar da derrota, a gente conseguiu subir, voltar a ser o Desterro valente, o Desterro que briga até o último minuto. E infelizmente não deu para a gente vencer, mas com certeza isso já está representando um ganho, uma subida de um acerto da equipe para o resto do brasileiro. Dificilmente a gente vai ter chance de chegar entre os quatro agora, de disputar uma semifinal, mas ainda assim, todo o trabalho que a gente faz é um trabalho que vai ficar, que fica como legado para o resto do Desterro. Independente do Campeonato Brasileiro, a gente vai estar disputando até o final, cada jogo que tenha pela frente aí, que não seja... Se não der para esse ano, que seja para o ano que vem. Bom, para variar, jogo com o Desterro pegado, né? Os caras vêm para lá, vêm de lá para cá, já chegam aí emputecidos da vida após da viagem. Mas foi um jogo duro, as duas defesas trabalhando bastante. Nosso ataque não funcionou. Mas depois de aí de vários jogos, a gente está classificado. Trabalho duro, trabalhamos duro esse começo aí de campeonato, né, primeira fase, e vamos lá, vamos para as finais, todo mundo meio mareado aí, por causa do acúmulo dos jogos, mas vamos lá, galão no peito, na raça e na coragem, Pasteiro.